Bom dia, tudo bem com vocês, nono ano? Vamos iniciar agora mais uma aula de história, certo? Dando continuidade aí no nosso tema, que a gente viu aula passada sobre a Primeira Guerra Mundial, e eu comentei com vocês que a Rússia sai da Primeira Guerra Mundial por causa de uma revolução interna que está acontecendo lá, certo? Então, nós vamos entender um pouquinho o que foi essa revolução interna. O que estava acontecendo dentro da Rússia, a ponto até dela abandonar a Primeira Guerra Mundial, certo? O que está acontecendo dentro da Rússia é uma revolução com a intenção de acabar com a miséria, acabar com a pobreza, né? A dificuldade de vida da população estava bem crítica, né? E tentar aí instaurar um novo mundo, uma maneira melhor para todo mundo viver dentro da Rússia, tá? Então, uma mobilização popular, né? O povo então vai se mobilizar, vai às ruas, certo? E vai tentar então instaurar um novo governo, né? De uma maneira que melhore a situação de vida da população, certo? Para que o povo quer melhorias, né? Se o povo quer melhorias, significa que a situação está difícil, né? Eu sei que vocês escutam eu falar muito isso, mas é o que aconteceu no mundo e é que a gente está estudando. A gente percebe que a formação mundial, a formação das sociedades, dos países como são hoje, foi embaixo, né, de muita luta, tá? Muita revolta popular. O povo se manifestou muito para ter um mundo como é hoje, aí um pouco mais democrático, né? Ainda é muito difícil. Mas o povo, gente, lutou bastante, tá? Era muito pior. E dentro da Rússia não era diferente, tá? Então, dentro da Rússia havia aí muita miséria, muita pobreza, muita situação difícil, tá? E que a gente vai ver um pouquinho. Bom, antecedentes da Revolução, né? O que estava acontecendo? Como era antes da Revolução acontecer, né? A Rússia era um vasto império absolutista, ou seja, quem governava era um czar, tá? Um imperador, um rei, vamos dizer assim, né? Na Rússia era chamado de czar. Esse czar, então, o rei, né? Ele era da dinastia Romanov. Então, quem governava a Rússia era da dinastia da família Romanov, desde 1603, certo? E foi indo, né, esse poder passando de pai para filho até então. Bom, absolutista, o que significa isso? Não tinha lei, não tinha constituição, não tinha um parlamento, não tinha senado, não tinha câmara, não tinha nada. O rei mandava sozinho, do jeito que ele queria, acontecia, certo? Não existiam leis, não existia direitos humanos, tá? Não tinha nada disso. Do jeito que o rei queria, era o que acontecia. Tá? A igreja também era ali controlada pelo Estado, tá? E acontecia o que também dentro da Rússia? Uma ruralização muito grande, tá? Até de sistema feudal. Não sei se vocês lembram o que é o sistema feudal. Imagine aí uma grande fazenda com muitas pessoas trabalhando, vivendo dentro dessa fazenda e que tinha o dono de tudo isso, que se chamava senhor feudal. Feudo vem da palavra terra, certo? Então imagine aí essa grande fazenda com o dono, senhor feudal, e a população morando por ali e vivendo. Porém, essas pessoas trabalhavam nessa fazenda sem salário. Era o contrário, né? A população que trabalhava é que com o dinheiro que eles conseguiam com a venda dos seus produtos agrícolas e parte de sua plantação, eles davam, então, pagavam para o senhor feudal para poder ficar ali, certo? Então, eles trabalhavam, viviam ali e pagavam para isso, certo? Então, era um sistema aí meio injusto, vamos dizer assim, que quem estava nessa situação já não estava mais contente com isso e queria mudança, tá? Então, a Rússia está num cenário bem complicado, tá? Em que a população é miserável, vive aí nesse sistema feudalista, as indústrias, né, que estão surgindo aí na época, tá um movimento de industrialização.
o operário, o trabalhador, recebe um salário miserável, trabalha muitas horas por dia. Lembra lá da Revolução Industrial que a gente viu na Inglaterra, como era difícil a situação dos trabalhadores? Pois é, na Rússia era pior ainda essa situação, tá? Então, gente, a gente vai percebendo que tá tudo ruim dentro da Rússia e esse autoritarismo, se quiser, era muito grande e não era... ele não tinha intenção de ajudar a população, certo? Ele só ajudava a nobreza, a igreja, como a gente já viu em muitos outros países, tá? Então, a população, ela está descontente, a população não está vivendo bem e precisa ter mudanças, certo? Então, a gente vai vendo que o cenário dentro da Rússia está bem complicado, certo? Bom, diante de tudo isso, vai surgir partidos políticos que vão tentar enfrentar esse czarismo, né? Esse autoritarismo do imperador, tá? Para vocês entenderem lá, imperador é o czar na Rússia, tá bom? E aí surge o Partido Operário Social Democrata Russo, certo? Que eles vão tentar, então, combater o czar, tá? Esse autoritarismo dele, com ideias socialistas, certo? As ideias socialistas, a principal ideia é o quê? Que o proletariado, o operário, o trabalhador da indústria, anotem aí para vocês não esquecerem, o trabalhador da indústria pode ser chamado de operário ou de proletário, tá? Então a gente vai falar bastante proletário, vocês precisam saber o que é, certo? Bom, o operário, o proletariado, eles é que vão dentro desse sistema socialista, dominar a questão política, econômica e vão organizar o país conforme as suas ideias. E a ideia é qual? De que esse operário, por ele ser pobre, por ele ser trabalhador, por ele saber como é difícil a vida, ele vai ter uma consciência de ajudar mais todo mundo, de dividir ali o lucro igualmente para todo mundo e que então, eles tomando o poder do país, eles vão conseguir organizar de uma maneira melhor, certo? E que todas as indústrias, todas as fábricas, todo o comércio, né, vão estar na mão deles. Todo o lucro vai para eles. Não vai ter mais um dono da fábrica. Todas as fábricas, todo o lucro do país vai estar na mão, né, desses operários, que depois vão redistribuir igualmente para toda a população. Então, essa é uma ideia do quê? De uma sociedade mais igualitária, de uma sociedade mais justa, tá? Em que não vai ter mais essa questão da nobreza, né? Desses reis, de ter toda a riqueza na mão e o resto da população passando fome. E então, a ideia socialista é que isso acabasse e que tivesse uma sociedade mais justa para todo mundo, tá? Porém, então, esse Partido Operário Social Democrata Russo, ele foi dividido em dois segmentos, porque eles tinham ideias diferentes, tá? Então, se divide em Menchevique e Bolchevique. Esses dois nomes, eu acho que a pior parte da história são os nomes complicados, né? Bom, Menchevique, então, é um partido político que vai sair desse partido aqui, e o Bolchevique é um outro partido político, certo? Que tem ideias diferentes. O partido Menchevique, liderado por Martov, tá? Ele pretendia substituir o czarismo, tá? Instaurar uma república, tá? Só que ele queria primeiro desenvolver o capitalismo, deixar mais forte o contraste do capitalismo, tá? Para depois implantar um socialismo. Então, ele queria deixar nítida as desigualdades sociais, eles queriam que todo o povo percebesse como era ruim o capitalismo primeiro, para depois instaurar um socialismo. Já os bolcheviques, não. Liderado por Lenin, queria o quê? Que essa revolução fosse imediata, que já implantasse socialismo de cara, certo? E a maioria da população apoiava Lenin e o partido bolchevique, que eles não queriam mais ficar como estava, eles queriam uma mudança radical e já, certo? Então começa-se uma situação revolucionária dentro da Rússia, tá? O proletariado, o operário, o trabalhador, certo?
eles vão escrever ali uma carta, uma petição para o Kizar, tá? De mudanças, de melhorias. Então, eles vão tentar buscar primeiro algumas melhorias ali com seus protestos, bom? E para reagir também a esse kizarismo e tudo, os bolcheviques vão incentivar a formação dos sovietes, quer dizer, dentro do partido bolchevique, toda a união de muitas pessoas, muito povo, eles vão ali montar uma assembleia, tá? Para eles se organizarem, para eles discutirem ideias, formadas por quem? Por soldados, por marinheiros e trabalhadores, tá? E essa assembleia é chamada de sovietes, tá? Então, o partido bolchevique vai ter ali uma união, uma assembleia chamada sovietes, que eles vão se organizar de uma maneira forte ali e vai ajudar, então, também a tomar depois o poder dentro da Rússia, tá? É claro que os sovietes, né, os ideais ali, socialistas, eles vão ser sempre, vão ser sempre questionados pelo Kizar. Eles não vão conseguir assim de uma forma tão rápida, tá? Bom, em 1905, o proletariado russo, tá, vai entregar então uma petição para o rei, que era o Nicolau II na época. Tá? E que reivindicava alguns direitos, né, direitos humanos mesmo, melhorias no trabalho, um salário mais digno. Tinha ali algumas petições, que lá na atividade, tem uma atividade lá que vai falar quais eram essas petições certinhas. Bom, depois vocês veem, né? Que interessante. E aí eles foram em frente, aqui na imagem, tá vendo? Foram em frente ao Palácio Real, lá de Petrogrado, onde ficava no Palácio Real, que era a cidade, certo? E foram lá com essa petição e foram questionar o rei, foram buscar direitos, porém o rei não atendeu, tá? Não deu ouvidos ao que eles queriam e mandou o exército contra eles, matando 500 pessoas mais ou menos, tá? E foi considerado esse dia, né, essa manifestação como domingo sangrento, por causa da quantidade de morte, né, sangue para todo lado, e foi uma coisa muito ruim que aconteceu, e isso só piorou a situação da população, o descontentamento, né, eles viram que realmente não tinha apoio do rei para nada, que o rei simplesmente mandava matar o povo e acabou, não queria ajudar, e vai aumentar a indignação popular, tá, fazendo com que o povo vai buscar, então, mesmo, tirar esse rei do poder, bom? Vamos lá. Reformas políticas e o avanço dos protestos. Então, como a gente já percebeu, já sabe que o governo do Nicolau II não está a fim de fazer nenhuma coisa boa, porém, depois desse domingo sangrento, o povo começou a pressionar mais, o povo começou a fazer mais greves, tinha comício, tinha passeata, né, tudo contra essa política do Kizar. E ele começa a ficar tão pressionado que tem que fazer alguma coisa, tá? Então, o que ele vai fazer? Ele vai, então, montar uma assembleia constituinte, quer dizer, ele vai, então, criar uma constituição, vai criar ali alguns direitos, vai formar um parlamento, que chamava Duma na época, tá? Mas ele era líder de tudo, porém, ia ter uma constituição, ia ter um parlamento, ia ter ali uma participação um pouquinho da população aí dentro do poder político, certo? Vamos lá. Posteriormente, é claro que restabeleceu o autoritarismo do rei. Então, ele dá um pouco de liberdade política, né, para agradar o povo, depois toma de novo. E aí vai ficando assim, tá? E também, lembra que a gente viu na outra aula, Primeira Guerra Mundial, que a Rússia participou da guerra? Então, a Rússia está participando da Primeira Guerra Mundial. E o povo também foi descontente com isso, tá?
já logo de cara, no início da guerra, mais de 3 milhões de russos vão morrer nos primeiros anos, né? E isso traz mais descontentamento popular. A gente vai vendo que só coisas ruins vão acontecendo, a população cada vez pior. Bom, isso vai sendo tão grave, o povo está pressionando tanto, a rebelião popular é tão grande, né, junto com a ajuda ali dos soviéticos, dos partidos socialistas, que vai acontecer que o czar vai acabar que renunciando ao seu cargo, tá? Ele vai abandonar o seu cargo como rei e vai deixar, né, de reinar em março de 1917. Aí tem a imagem da família real, né, o czar, o rei, né, Nicolau II, junto com a sua família. A gente vê aí todo o prestígio, toda a pompa, toda a riqueza, né, o luxo que eles viviam, enquanto a população estava lá buscando os mínimos direitos, né, uma melhor condição de vida. Conforme o czar sai do poder, vai ter um governo provisório, já um pouco mais democrático, né, republicano. Porém, isso vai durar pouco, tá? Por quê? Porque o Lenin, do partido bolchevique, ele vai juntamente aí com seus líderes, Trotsky e Stalin, promover aí um manifesto. Eles vão, né, conscientizar as pessoas de que eles precisam de mudança, e eles vão colocar aí um programa com o lema paz, terra e pão, certo? Então eles querem paz, eles querem terra, né, para plantar, para sobreviver, e querem comida. Então esse era o lema do Lenin, tá? E isso conquistou o povo dentro da Rússia, certo? E que os camponeses, operários, né, os soviéticos, todos ali apoiando Lenin, certo? E neste contexto aí, né, de popularidade dos bolcheviques, né, a população cada vez mais apoiando, as intenções revolucionárias, aí era dar um golpe de Estado, tirar o presidente que estava no poder então e tomar o poder à força, tá? E Lenin fez isso com a ajuda do povo. Tomou o poder, tá, num golpe de Estado, e em junho de 1917, então, Lenin começa um governo dentro da Rússia. Bom? Vamos lá, isso aqui eu já expliquei. Foi formado também pelos bolcheviques um exército, tá, a Guarda Vermelha. E essa tropa militar apoiada, né, por Lenin, formada por eles, ajudou bastante, tá, na luta dentro ali do país, porque houve conflito. Ele não chegou e não tomou o poder assim bonitinho, não. Teve conflito, teve guerra, tá? E a Guarda Vermelha eram as tropas militares do Partido Socialista Bolchevique, uma ideia socialista, certo? Até por isso, né, a cor vermelha do socialismo, do comunismo, tá, e que tem até hoje, né, surge aí com a Guarda Vermelha, que vai ficar famosa, a cor vermelha, certo? Então, eles vão controlar, tá, o governo da Rússia e vão implantar o regime socialista, tá bom? Como foi então a implantação desse socialismo, né? O que que eles fizeram tanto? Então, com essa revolução bolchevique dentro, né, da França, a primeira coisa, eles vão tentar administrar um pouco melhor todas as fábricas, né, as terras. Eles vão tomar as terras da nobreza, eles vão tomar as fábricas dos seus donos e vão tomar conta de tudo isso, tá? E vão redistribuir tudo aí para a população de uma maneira mais igual, tá? O povo ainda pressiona o governo mesmo, o governo socialista, porque precisa sair da guerra, a gente já comentou, tá? Então, a Rússia aceita, né, essa pressão popular toda e sai da Primeira Guerra Mundial.
assinando lá o tratado com a Alemanha, como a gente já comentou, tá? E nesse tratado, a Rússia, ela vai ceder vários territórios, tá vendo? Estônia, Letônia, Lituânia, Finlândia, Ucrânia e parte da Polônia. Então, eram todos os países dominados pelo Império Russo, que vai ser, acaba aqui cedendo todos esses territórios para a Alemanha, em troca de sair da guerra, tá? Então, vai oficializar-se dentro da Rússia o Partido Comunista, liderado por Lenin, tá? E as ideias comunistas vão ser instauradas dentro do país, tá bom? Então, ele vai nacionalizar, ou seja, vai pegar para o Estado os bancos, as indústrias, a produção agrícola e vai igualar os salários, tá? Muitos ficam contentes com essa situação, porém, muitos vão se revoltar com isso, tá? Porque, imagina, toda aquela nobreza, os ricos, né, aquela elite toda, tendo o mesmo salário de um operário, de um pobre camponês, né? Então, essa questão de igualdade, né, não foi boa para todo mundo, certo? Vamos lá. Então, vai existir dentro da Rússia uma nova guerra civil, um novo conflito. Por quê? Porque a elite, né, a nobreza, ela não estava contente com essa situação. Bom, eles queriam o capitalismo de volta, eles queriam as suas terras de volta, sua indústria de volta, certo? E não queria ficar ali naquela sociedade que todo mundo é igual, certo? Voltando para aquela questão do egoísmo humano, né, gente? Um pouquinho é isso, sim, tá? Querer ser melhor que o outro, não aceitar ser igual, bom? A disputa, né, entre os diferentes projetos políticos que serviram de base para a Revolução conduziu o país à Guerra Civil, certo? Então, essa Guerra Civil, né, aqueles que têm ideia capitalista contra os que têm ideia socialista. A Guarda Vermelha, socialista. O Exército Branco, dos capitalistas, opositores aí, os burgueses, Partido Menchevique, tá? E outros países que ajudaram o Exército Branco, como Inglaterra, França, Japão, Estados Unidos, que eram países capitalistas e tinham medo, eles temiam que as ideias socialistas entrassem dentro de seus países, certo? Então, eles começam a fazer campanhas dentro dos seus países que o socialismo é muito ruim, que não é bom, que não é certo, quer dizer, a elite, os ricos, faziam a cabeça do povo de que o socialismo era muito ruim, tá? Para que eles não perdessem o seu poder, tá bom? E a gente percebe que no socialismo, a burguesia, a nobreza, os ricos perdem o seu poder. E a Inglaterra, a França, Japão e Estados Unidos não querem perder o poder para o trabalhador, para o pobre, certo? Então, eles têm que combater o socialismo, certo? Então, vai ter aí um conflito dentro da Rússia, tá? Porém, o Exército Vermelho, né, os russos vermelhos, socialistas, eles vão vencer esse conflito, tá bom? E continua aí com as ideias socialistas. A Rússia precisava recuperar o crescimento econômico, porque, gente, conflito atrás de conflito dentro do seu país vai desgastar, né? Vai acabar ali com o planejamento econômico. Então, ele vai ter que ter novas ideias políticas econômicas para restaurar ali o que estava tudo perdido com os conflitos, certo? Então, ele vai estabelecer a nova política econômica. Então, ele vai investir em práticas capitalistas, sim, tá? Então, vai permitir que tenha fábricas privadas, vai ter a liberdade do comércio, que são ideias capitalistas, mas por quê? Para poder gerar emprego, para gerar ali um dinheiro rodando dentro do país, melhorando a economia, tá bom? Vai confiscar ali, vai liberar o confisco de propriedades privadas, tá? Então vai aí abrir um pouquinho de ideias capitalistas para poder gerar economia,
bom? E Lenin concentrou-se na consolidação do socialismo, tá? Criando o quê? A União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, ou seja, ele vai mudar o nome do país. O país não vai mais chamar Império Russo, Rússia, não. Não vai ser mais esse nome, tá? Ele vai mudar o nome para União das Repúblicas, quer dizer, tinha várias repúblicas que eles estavam dominando, vários outros países que eles estavam dominando, tá? E os países foram se tornando socialistas também, certo? Então, outras repúblicas, outros países que se tornaram socialistas se uniram à Rússia, tá? Então, por isso, União de Repúblicas, União de Países, com ideais socialistas, todos os países unidos em um regime socialista. E soviéticos, por que soviéticos? Lembra lá dos soviéticos, né? Aquela assembleia unida ali com ideias socialistas? Então, quem está governando então são os soviéticos, tá? Militares, marinheiros, trabalhadores, é eles que estão no poder, tá? Então, a famosa URSS, que é o novo nome do país russo, certo? Essa aliança abrangia antigas regiões do Império Russo, que passaram a ser repúblicas federadas submetidas ao governo soviético, sediado na Rússia. Então, uniu ali vários outros países, tá? Formando a URSS, certo? Bom, Lenin, infelizmente, né, vai morrer em 1924, ele fica no poder pouquíssimo tempo, tá? Aí vai ter uma disputa entre o Trotsky e o Stalin, para ver quem fica no poder, tá? Quem assume, então, no lugar de Lenin. O Stalin vence aí essa disputa, tá? Até manda matar mais para frente o Trotsky, para ele não ter nenhuma oposição. E ele vai ficar no poder, então, desde que ele assume ali no lugar do Lenin, até 1953. Então, ele vai ficar bastante tempo no poder, tá? Quase aí 30 anos de poder dentro da Rússia, certo? E ele vai implantar ali o socialismo mais forte, vai fortalecer então o Partido Comunista, certo? Vai eliminar qualquer vestígio da economia de mercado, tá? Vai então aprofundar ainda mais as ideias socialistas, nem que seja para ele matar e perseguir qualquer um que é contra as suas ideias, certo? Que sempre tem, né, gente? Sempre tem o povo que é contra algumas ideias. Sempre tinha ali a população querendo derrubar o socialismo dentro da Rússia. Sempre tinha a população que era contra isso, partidos políticos contra. Então ele vai cortando tudo que é partido político, vai formando um governo totalitário e começa a matar e perseguir qualquer um que é contra as suas ideias, qualquer um que tenta impedir o desenvolvimento do socialismo, né, do comunismo dentro do país, ele vai matar. Ele vai assumir características antidemocráticas, tá? Colocando aí um totalitarismo muito forte, tá? Em que muitas pessoas fogem do país por não concordarem com aquelas ideias, tá? E vai ter muita prisão e vai ter muita morte, certo? De milhares de opositores políticos. Então aí a gente vê um lado muito ruim. Há um lado ruim do socialismo? Não. Socialismo não manda matar ninguém, né? Esse projeto socialista não. Porém, o autoritarismo de Stalin, né? O autoritarismo desse poder todo que ele tem na mão e o medo de perder o poder, que vai levar a essa execução de milhares de pessoas. Bom, então o poder sobe na cabeça, ele quer todo o poder, não quer perder, e vai matar qualquer um que é contra, certo? Não é o socialismo, é o autoritarismo de Stalin, é diferente, tá? Tanto é que esse socialismo criado por Stalin, feito por ele, tem o nome de stalinismo, tá? Um socialismo de Stalin. Por quê? Porque ele não seguiu as regras certinhas de como fazer um socialismo, ele foi criando ideias e fazendo por si mesmo. Bom, o socialismo dentro da Rússia durou até dezembro de 1991, quando a União Soviética foi extinta, tá? Os países vão
voltando aos poucos ser capitalistas, e volta o país se chamar Rússia. Bom, a experiência socialista durou 74 anos, tá? Dentro da Rússia, ali, União Soviética. E é claro que causou profundos impactos no cenário mundial, tá? Então, a ameaça socialista dentro de muitos países fez com que muitos conflitos acontecessem dentro de muitos países, tá? Então, muitos países tentaram ser socialistas, lutaram por revoluções, tá? Então, foi um cenário no mundo todo ali, um conflito entre socialismo e capitalismo, que a gente vai ver depois na Guerra Fria, certo? Que acontece, então, esses conflitos mundiais, tá? Então, é isso, tá, gente? Aí, o primeiro presidente, né, que vem depois, no fim aí do socialismo, é o Mikhail Gorbachev. E o Mikhail Gorbachev, ele já vai abrindo a Rússia para ideias capitalistas, para o mercado capitalista, né? E vai aos poucos abrindo, então, a Rússia para se tornar novamente capitalista. Certo? Então, é isso. Então, houve, sim, uma revolução, houve aí, então, o socialismo dentro da Rússia, que acabou em 1991. Certo? Aí vocês vão fazer a atividade do livro da página 101. Anotem as questões para não precisar fazer tudo. Não vai fazer as 10, não. Você vai fazer a 1, a 2, a 3, a 4, a 5. Então, dá 1 a 5 e a 10. Certo? Então, é isso, gente. A gente viu um pouquinho da implantação do socialismo dentro da Rússia. Aí, na próxima aula, a gente vai ver a implantação do socialismo na China, tá? Desse socialismo que depois se dá ao comunismo. É que a gente já viu isso, certo? A gente vai ver na China depois. Então, é isso, gente. Tchau, até a próxima aula.